É, bati uma vez. Eu não sei se ele mata na montaria. Ele desmonta, sim. Então não podemos. Vou morrer. Certeza que eu vou morrer aqui, velho. Olha, ó. Tá. Opa, aí, começando aqui mais um vídeo de Ark Firamitos. E hoje, galera, vamos enfrentar o grande Yggdrasil. Velho, pra quem não sabe, Yggdrasil aí, a galera fala que é o boss final do Firamitos. E, cara, hoje vamos enfrentar ele. Estou aqui com o nosso Escadora. Escadora? O nosso dragãozão absurdo aí. E, cara, eu espero que a gente consiga, sabe? Eu tô meio nervoso, com medo, sinceramente, porque, cara, Yggdrasil é um boss absurdo, né? É o boss mais forte do jogo. E a gente vai enfrentar ele com Escadora. Beleza? Galera, talvez tenha mais um vídeo da série ainda que é testando o Yggdrasil, farmando com ele, né? Porque é possível ter ele é um bicho que é possível ter. Quando você mata o Yggdrasil, sei lá, acontece depois, você pega alguma coisa que tenha ele, sabe? Eu não fiz ainda, né? E é isso, galera. Eu tô levando aqui o Ryu. O Ryu. Tem alguns bichos no meu inventário, né? Talvez eu jogue tudo lá. Pra ela fique lá no meio da batalha, né? Só pra ver. Tem as poções de vida também aqui, galera. Aqui, ó. Healing Potion. Eu vou deixar tudo aqui no final. Na real, eu vou fazer um teste. Porque. Ah, não dá pra colocar aqui? Ah, eu deixei aqui. Eu vou colocar o Ryu aqui de volta, porque ele tava. Ah, o Ryu tá aqui, né? Ah, o Ryu tá aqui, beleza. Eu vou deixar aqui, porque talvez dê certo. Galera, o Yggdrasil, como que acha ele? Ele aparece no mapa, galera. Ele é um bicho spawnável. Ele spawna a cada tantos dias no mapa. Se você não matar ele, ele despawna. E demora pra spawnar, né? E hoje, spawnou um. E agora a gente vai enfrentar ele. Spawn level 150, eu acho que é o level padrão, eu não sei. Daí ele tá lá numa região bem topzinha até pra enfrentar ele, cara. Vamos lá, eu tô meio nervoso, cara. Mas o bicho é incrível. Incrível demais, velho. Incrível demais. Vai ser uma batalha tensa, podemos dizer. Mas eu acho que vai ser legal, cara. Eu acho que vai ser uma coisa bem, mas bem da hora, beleza? Então, galera, já quero pedir aquele like, inscreva-se e compartilhe com outro vídeo que vai ajudar muito o canal a crescer. E vamos lá, cara. O recomendado é fazer com Escadora, né? Escadora. E com Ryu também. Só que a gente tá levando os dois, né? Se um der certo, vai ser com o outro. Beleza? Na verdade, eu vou jogar o Ryu lá no meio da batalha, né? Ele acho que. Se ele morrer, não dá nada, né? Como eu falei, não dá nada. Já que é o, entre aspas, o último episódio, o penúltimo, né? Ainda não sei, galera, como que vai ser. Se a gente matar ele super rápido, esse vai ser o último episódio. Se demorar, vai ser o penúltimo, beleza? E vamos lá. A próxima série. Eu vi muitas sugestões nos comentários, achei muito top. A galera falou pra fazer o Ark Abyss, né? Segunda temporada de Supreme, Vietnã. Então, galera, talvez seja uma das três aí. Se você tiver mais sugestões de séries, né? Mais sugestões de mods, só falar. Cara, era pra ele estar por aqui, velho. Eu acho que tá aqui na frente, cara. Calma aí. Ó, ele tá ali, ó. Beleza. Ele tá spawnando agora, aliás, cara. Olha lá. Beleza, galera. Yggdrasil. Pelo que eu vi, ele invoca uns bichinhos que são bem chatos, cara. Mas vamos dar uma olhada. Bati uma vez. Eu não sei se ele mata na montaria. Ele desmonta, sim. Então não podemos. Vou morrer. Certeza que eu vou morrer aqui, velho. Olha, ó. Tá. Ele desmonta, cara. eu não esperava isso, cara. Eu sei que ele mata na montaria, que é ele invoca os morceguinhos. Então, não podemos ficar na frente dele quando ele vai rugir? Eu não sei, galera. Ele quebrou toda a nossa armadura, mas eu tenho outra reserva aqui, que é mais forte até. Aí, beleza. Vamos voltar lá, cara. Vamos voltar lá. Eu não. Será que eu tenho o teleporte do Escador? Não, não tenho. Eu não tenho o teleporte do Escador aqui. Caraca, velho. Cadê um dragão? Ok, galera. Recuperei aqui. Ele tá ali. A gente deu uma porradinha, já perdeu um pouquinho da vida ali, né? Como vocês viram. Eu vou fazer o seguinte, eu vou atacar e vou correr. Aí, beleza. Ele vai rugir, né? Ele desistiu. Tá, calma aí, calma aí. Eu quero que ele ruja. Sabe? Ó lá, ele invocou os bichinhos. Esses bichinhos, galera. Esses aqui são chatos, cara. Eles que desmontam, sabe? Eles que desmontam. Dimorfodonte, cara. Desmontam não, eles que matam na montaria, cara. Sabe? Por isso que eu falei. É até meio perigoso. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou mandar. Eu vou jogar aqui o Ryu. Deixa eu ver se eu. Tá, deixa eu ver, ó. Eu vou usar uma poção aqui. Ah, ele recupera. Nossa, cara, perfeito, velho. Isso vai ajudar muito. Então, se deixar ali no atalho, né? Então, usa a poção no bichinho ali e é isso. Cara, vai ajudar muito, velho. Você não faz ideia, velho. Assim, se ele não me matasse na montaria e não desmontasse, cara, seria muito fácil, então. Eu vou mandar o Ryu atacar o bicho lá. Vamos lá, Ryu.
Vai lá, Ryu, se vire. Se ele morrer, não dá nada, galera. Pelo menos eu quero que ele dê um dano, sabe? Eu quero que ele dê um dano. Se pá, galera, eu vou até mandar o Escadora lá, velho. Atacar desse jeito, porque se pá até fica um pouco mais fácil, sabe? Ah, meu Deus, vai me desmontar. Aí, consegui fugir. Vai lá, Ryu. Nossa, nossa, galera, o Ryu. Nossa, o Ryu destruindo, cara. O Ryu tá destruindo, velho. Caraca, ele invocou um monte de árvore. Calma aí, eu vou ajudar. O Ryu até agora não tá apanhando, mas ele tá rugindo. Aí, beleza. Ai, meu Deus, tô preso. Nossa, cara. Boa, Ryu, destrói lá, velho. Cara, o Ryu tá... O Ryu bugou ele, galera. O Ryu bugou ele, cara. Nunca duvidei, Ryu. Ah, o Ryu levou um dano lá, cara. Aí. Ah, não, tô preso. Eu não posso ficar preso na árvore, galera. Ah lá, ele vai rugir de volta. Ele tá jogando alguma coisa lá, cara. O Ryu tá apanhando, galera. Não, mas não mandei muito, cara. Tô preso, calma aí. Galera, eu não tô fazendo quase nada aqui. Mas tô um pouco nervoso, Ataque do rabo. Aí, eu vou destruir essas árvores. Eu vou focar em destruir essas árvores. Vamos lá, Ryu, acredito em você. Eu vou ver se eu consigo ajudar aqui um pouco. Aí, ó. Batendo nas árvores assim. Acho que vai ser bom, cara. Ali, ah, beleza, ó lá. Tá, galera, pelo que eu entendi, ele só vai dar dano. Ele só vai dar dano, desmontar, na verdade, se tiver na frente dele. Se você tiver atrás dele... Ah, não! Cara, um monte de morfodonte, velho. Botão direito? Sei lá, cara. Algum botão aqui. Boa. Cara, os morfodonte. Até agora, eles não me mataram na montaria. Eu vou botar aqui o botão direito aqui, ó. Rabada. Boa, rabada. Legal, legal. Tá indo bem, galera. Tá indo bem. Calma aí. Mata o... Mata essa árvore, cara. Essa árvore tá muito chata, velho. Essa árvore tá chata pra caramba. O Ryu tá... Cara, o Ryu tá morrendo. Mas ele tá muito bem, cara. Ele tá muito bem mesmo. Cara, se o Ryu morrer, galera, a gente vai demorar. Mas o Ryu tá se saindo muito bem, galera. O Ryu tá muito top ali. Ah, não. Que ataque é esse, cara? Olha isso, velho. Que isso, velho? Boa, cara. Vamos lá, Ryu. Acredito em você. Ah lá, galera. O Ryu, cara, o Ryu tá perfeito, velho. Ah, não. Ah, não, não, desmonta. Tá, ele invocou um monte de bicho, cara. Corre. Olha o tanto de morfodonte que ele invocou, cara. Boa, Ryu. Vamos lá, fica atrás dele, galera. Eu vou ter que ajudar o Ryu, galera. O foco aqui é matar ele antes que o Ryu morra. Sabe? Se a gente conseguir fazer isso, vai dar muito bom. Ó, o Ryu tá com... 349 milhões de vida. Mil de vida. Cara, o bicho tá morrendo mais rápido até, por enquanto. Mas o Ryu parece que parou, velho. Ryu, velho. Ryu bugou, cara. Agora é só a gente, galera, batendo nele. O Ryu tá bugado, o Ryu bugou ele. O Ryu conseguiu fazer ele bugar. O Ryu tá apanhando de pouquinho. Mas, cara, eu tô batendo mais rápido que ele. Meu Deus. Deu ruim. Caraca, quase, velho. Eu consigo destruir essas árvores com esse ataque, ó. Meu Deus, cara, deu ruim. Tô vendo nada. Ele me bugou aqui. Ai, boa, Ryu. Boa, o Ryu desbugou pelo menos, cara. O Ryu desbugado, cara, vai dar uma força muito grande. Vai lá, Ryu. Nossa, cara, agora o Ryu apanhou, velho. Agora o Ryu apanhou. Vamos lá, galera. Alguns de morfodontes já eram. Essas árvores aqui são muito chatas. Elas vão atrapalhar muito, cara. Ó, elas não deixam me mover, sabe? Boa, aqui, ó. Vamos focar nele. Vamos focar no Yggdrasil. Galera, o Yggdrasil, a aparência dele é muito top, né, cara? A aparência do Yggdrasil é absurda, cara. Galera, o Ryu parece que conseguiu meio que bugar de volta e não tomar muito dano. Ou quase nulo, sabe? Ó, eu vou atacar com o botão direito pra destruir essas árvores. Aí, velho, ó lá. Elas não tomam muito dano porque elas são muito tanque, né, cara? Bichinho é tanque demais. Eita, galera, famei. Tô no lugar que eu não queria. Não! Vamos desmontar. Aí, boa. Vamos lá, Ryu. Cara, o Ryu tá perfeito, cara. Eu nunca vi um bicho tão inútil, não. Tão bom assim, né? Ai, não. Matou uma árvore, cara. Olha, bem na hora que ele invocou. Eu vou dar uma força. Coitado do Ryu, cara. O Ryu tá apanhando muito, cara. Ele tá lá no meio, velho. Eu não sei quanto vida tá ele, galera. Não tá mostrando. Eu não sei se tem um ataque que ajuda a limpar aqui. Calma aí, cara. Eu tô dando algum ataque aqui, galera. Que tá evaporando alguma coisa, velho. Boa, os Morfodonte morrendo. Esses são os mais chatos, galera, pra mim. Porque eles só me matam na montaria. Eu não posso vacilar. Se eles matarem na montaria, vai dar ruim. Boa, cara. Vamos lá. Ele tá com 100 mil de vida, basicamente, só, galera. Então tá sendo muito rápido, cara. Tá absurdo. Boa, ruge lá. Ó, conseguindo dar dano aqui no rabo dele. Cara, tranquilo, galera. O Ryu, velho.
Tranquilo demais, cara. Tranquilo demais. O Ryu salvou, cara. O Ryu salvou. Eu nem vou mais voar agora aqui, nem que eu morra. Só ficar batendo aqui. Toma. Aê, boa. Yggdrasil foi derrotado. Cara, quantas vidas o Ryu ficou, velho? Eu não consigo ver, velho. Caraca, ele ficou com 100 mil. Cara, ele ficou com 160 mil de vida, galera. Olha lá, nossa, o tanto de perna negra, velho. Galera, o Ryu ficou com 160 mil de vida. E ele tá lá, batendo os Morphodontes lá. Cara, sem o Ryu seria impossível. Sem o Ryu seria impossível fazer isso aqui. Pela lógica, é pra eu ter ganho um item pra fazer ele. Eu não sei qual que pode ser. Eu não sei mesmo onde que foi, se tá no inventário dele ainda. Eu acho que foi eu que matei, não o Ryu, sabe? O ataque final, né? Acho que foi o escador aqui. Mas, cara, foi a melhor decisão que eu fiz levar o Ryu. Deixa eu ver se dá pra inventar. Ah, dá pra ver o inventário dele. Não tem nada, cara. Não tem nada. Eu acho que tá no Ryu o item, galera. Sei lá que item é também, cara. Sinceramente, eu não sei. Vamos ver aqui. Ah, tá aqui, ó. Immortal Seed. Eu acho que... é isso aqui mesmo, galera. Essa semente produz a Bayadet Yggdrasil. Use para reencarná-la para que uma criatura... alguma coisa. Sei lá. Sei lá, velho, também. Mas, cara, é isso mesmo. Eu acho que a partir que a gente usar... a partir de agora, né? Se a gente usar essa semente, a gente vai invocar ela. Cara, calma aí, calma aí. Ryu, por favor, sai daí, cara. Eu quero dar uma olhada nesse Yggdrasil destruído. Véi. Incrível demais, galera. Incrível demais. Cara, que... véi, Ryu incrível, cara. Ryu incrível, basicamente. Olha lá. Recuperei a vida dele no máximo já. Beleza, cara. Véi. Fenomenal. Fenomenal. Ryu salvou demais, cara. Vamos dar uma olhada aqui no Yggdrasil. Cara, olha o Yggdrasil, velho. Esse dragão aqui é um dos mais bonitos que eu já vi, cara. Em todo o arc. Assim, em todos os mods, velho. Ele é muito bem feitinho, cara. É um dragão diferente, a aparência única, né? É isso. Vamos usar a semente? Ó, eu vou ali bem no aberto. E vamos usar essa semente, cara. Eu acho que vai invocar o Yggdrasil, né? Como eu falei. Vamos lá. Tô muito empolgado. Aqui, ó. Usei. Aê, velho. Nossa, cara. Nossa, já dá pra montar. Nossa, velho. Aí sim, cara. Aí sim, velho. Grande Yggdrasil. Galera. Foi rápido a batalha. Foi bem rapidinho a batalha. Vamos... nossa, ele vira... nossa, ele vira muito rápido a cabeça. Cara, que top, velho. Vamos lá. Opa, botei errado. Só bora. Quanto de dano ele dá? 5 mil. Caraca, velho. Ele bate meio que pulando, né? Caraca, velho. Olha só o monstro. O C. Ele dá um rugido aqui. É aquele rugido lá que ele me desmontou, né? Nossa, cara, deve dar muito dano esse rugido, sei lá. Botão direito. Ah, ele invoca os Morphodontes, né? Cara, ele invoca muito os Morphodontes. Será que eu consigo mandar atacar? Ataca ali, velho. Ataca. Cara, olha, ataca ali os Morphodontes. Cara, eles não atacam, eles vão ficar só correndo em volta de mim. O X. Ah, o X invoca as árvores. Cara, que tal, velho. Contra. O que ele vai fazer? Ah, ele joga isso aí, velho. Cara, esse ataque foi o mais inútil de todos, porque não pegou nenhum. As árvores foram chatas porque eu não consegui me mover direito. Os Morphodontes tinham chance de me desmontar. Desmontar não, de matar na montaria. Era quase garantido, na verdade. Só que eles não conseguiram, né? Porque eu matei muito rápido. Olha lá, quase acertei, cara, no Bronto, velho. Quase acertei no Bronto. Mas o que isso aí faz, cara? Sério? O que isso aí faz, velho? Ô, Bronto! Nossa, 250 só, cara. Pô, por isso aqui, devia dar uns 5 mil de dano também, que nem a porrada. Galera, grande Yggdrasil está em nossas mãos aqui. Eu vou guardar o Escadora. Ok, galera, guardei os dois. O Ryu... cara, esse aqui levantou, velho. Esse aqui levantou. Cara, olha, 849 mil de vida. Será que ele tem um tempo limite? Eu vou aproveitar, galera, porque se ele tiver um tempo limite de vida, né? Eu não consegui fazer... é como se fosse o bicho lá, né? Quero fazer a thumb pelo menos, cara. Olha isso, cara. Véi. Pô, me arrependi de ter invocado esses de Morphodonte, cara. Sério, que bicho chato, velho. Morre aí, cara. Fica lá, fica lá. Mas olha só, galera. Nossa senhora, velho. Muito top, cara. Yggdrasil. É o boss mais forte. O ser mais forte do... o ser mais forte do... do Firamitos, cara. Basicamente, né? Muito top, cara. A aparência dele é incrível, né?
Muito da hora, velho. Muito da hora mesmo. Cara, zeramos o mod. Basicamente, zeramos o mod e, velho, incrível. Incrível, sem palavras. Um mod muito bem feito, na minha opinião. Um mod muito bom, cara. É muito da hora. Só que, cara, eu vi muito problema de spawn aqui. Infelizmente, cara. É, a galera tava falando, Andrew, tá faltando. Olha o jeito que ele voa. Vamos recuperar esse termino pra voar um pouco aqui. Andrew, tá faltando spawn de metade dos bichos do mod. Sabe? A galera falou. Quer dizer, metade não. Uns 25%, uns 10% dos bichos do mod, sei lá, por aí. E me falaram, cara, bastante isso. Daí, putz. Daí eu consegui resolver um pouquinho, sabe, esse problema, mas não foi 100%. Infelizmente, cara. Vou aumentar mais dano aqui. Daí. Que eu usei os Simp Spawners, né? Pra resolver um pouco. Daí, cara, esse é o problema, né? Mas isso é um problema mínimo. Do resto, o mod é perfeito, cara, na minha opinião. Basicamente perfeito, quase sem problema nenhum. Muito top. É, animação única dos dinossauros, dos dinos, né? Dos dinos não, dos bichos, monstros. E animação única, cara. Tudo, tudo único. O criador desse mod é um, cara, pra mim, top 3, velho. Criadores de mod que existiu, sabe? É absurdo, cara. Negócio é absurdo. Acho que de qualidade, cara, só perde pro... De qualidade, só perde pro... Adicional Auditions, cara. Sério. Talvez só perde pra ele, cara. Porque é absurdo, cara. Assim, é absurdo, galera. Realmente é absurdo. É muito bem feito esse mod, cara. Muito bem feito. Eu curti demais, cara. Grande Firamitos. Caraca, já acabou a estamina, velho. Olha lá, acabou a estamina já, velho. Pô, bicho... Bicho não tem estamina. Muito pouquinho. Caraca, hein? Pousa aí, véi. E, galera, esse vai ser o último episódio dessa série, véi. Vamos aproveitar um pouco aqui. Vamos testar o máximo que der, né, do nosso bicho aqui. A gente já viu um pouco, né? A aparência dele é legal. Dá 5 mil de dano. As habilidades não são lá essas coisas. É bem fracas, aliás, as habilidades. Se ele tiver, sei lá, um ataque no... Ó, ele tem um ataque no control. Ah, o control é isso aí? Caraca, velho. Espaço. Ah, ele vai sair pra voar, né? É, cara, não tem muito o que testar nele, na verdade. Mas, no geral, galera, é um bicho bem legal. É um bicho bem legal mesmo, cara. Grande Yggdrasil. O boss mais forte do Firamitos. Vamos lá. E qual vai ser o próximo mod? Como eu falei, ainda não sei, galera. É, tem os três aí, como eu falei, né? O Vietnã, Abyss e Segunda Temporada Supreme. Eu queria evitar fazer segunda temporada, porém, cara, como o Supreme mudou tanto, é basicamente um mod novo. Daí eu tô em dúvida, será que eu faço? Sabe? Mas talvez eu faça, sim. Talvez eu faça uma segunda temporada do Supreme. Tem muita chance, aliás. Beleza? Véi, também tem outros mods aí, né, que tem o Ozone, cara, tem o Reclamation. Esses aí são mods mais simples, né, porém são mods bons também pra caramba. E, véi, não dá pra ignorar, sabe? Não dá pra ignorar. São mods bem da hora. Tem vários, cara. Sério, eu acho que ainda tem pelo menos uns 10 mods grandes aí pra gente gravar. Só que eu esqueço o nome. A maioria deles, né? São mods que eu nunca joguei. Por isso que eu esqueço. Aí, galera. Aô, véi. Vamos parar de voar, cara. Pousa aí, véi. Caraca, ele corre rápido, hein? Velho, ele não é um bicho feito pra voar, mas sim um bicho feito pra correr, cara. Pra andar, velho. Olha lá. Da hora, cara. Da hora demais. Mas no geral, galera, nota pra o Ark... Ark Firamitos, cara, nota 9 de 10. Sabe? Ou, sendo um pouco mais sincero, 8,5. 8,5 de 10. O Ark Primofir fica com 9 e o Ômega fica com 9,5. Beleza? Mod muito bom, cara. Muito bom. Muito bom mesmo. Eita, alguma coisa grande morreu. Cara, o Rex matou um dragão ali, velho. Vocês viram? Bizarro, velho. Vamos lá. Muito bom. Galera, esse bicho tem um problema sério de estamina, cara. Problema seríssimo de estamina. Ele tem... Cara, ele não tem fôlego. Ele cansa muito rápido. Mas, cara, top demais, hein? Mas, galera, finalizando esse último episódio dessa série maravilhosa por aqui. Série curta, né? Como eu falei um bom tempo atrás, todas as séries agora, até o Ark Ascended, né? Vai ser, sim, vai ser uma série curtinha de 20 e poucos episódios cada, se pá até menos. Tirando o Ômega, né? O Ômega é um mod único, porque é um gigante.
Mas esses aqui vão ser mais curtos, beleza? Então, galera, é isso aí. Finalizando, sair por aqui. Deixa um like, inscreva-se, tchau, falou e... até mais.